põe um balde d'água em cada ejetor. Tá. Vai completando as pedras. Ah, tá. I'll take it, I guess. Let's fucking go. Okay, no, yeah, that's just... Oh? No, definitely not. Oh? Okay? Sim, zumbi. Olha o zumbi aqui, ó. Ele lindo. É isso. Ó. Ele vai morrer, velho. Joga ele aqui, ó. Aqui, ó, joga ele aqui, ó. Não, pra que você tá quebrando, porra? É porque ele vai ficar preso na correnteza. Porra! Puta que pariu! Que isso? Fucking finally!